meu Brasil, abre o largo peito e deixa a luz raiar. Meu Brasil, o Evangelho de Jesus te quer salvar. Meu Brasil, abre o largo peito e deixa a luz raiar. Meu Brasil, o Evangelho de Jesus te quer salvar. Vamos para Atos dos Apóstolos, capítulo 28. Todo mundo com Bíblia Sagrada aberta. Atos dos Apóstolos, capítulo 28. A partir do versículo 1. Vamos estudar agora as Sagradas Letras. Diz assim, então, para a gente iniciar. E havendo escapado, então souberam que a ele se chamava Malta. Aqui está praticamente o título do que eu vou pregar. Como é que eu faço para escapar das tempestades da vida? Como é que eu faço para escapar daqueles momentos que o diabo me ataca e ataca você severamente? Existem, pessoal, no mínimo 6 princípios, 5 ou 6 princípios que nós precisamos ter na nossa vida, características, para que nós venhamos vencer estes dias maus. Qual dias maus que nós vamos escapar? Atos dos Apóstolos, capítulo 27, anterior no versículo 20, Atos 27, 20. E não aparecendo já muito, há muitos dias, que nem sol e nem estrelas apareciam, e caindo sobre nós uma não pequena tempestade, fugimos toda a esperança de nos salvarmos. Isso aqui eu tenho observado na vida das pessoas. Tem períodos de trevas, irmãos. Tem períodos que não aparece a luz no casamento, não aparece a luz na saúde, não aparece a luz, sei lá, até ministerialmente, parece que está tudo escuro, e daqui a pouco vem aquela tempestade. Você imagina uma tempestade em dia escuro, é uma coisa terrível. As pessoas muitas vezes elas pensam, passa ondas pela cabeça das pessoas que elas vão morrer, e foi o que aconteceu. Você imagina, estavam no meio do mar Adriático, e eles estavam lá nesse local, e no meio de noite, e aquela tempestade toda, e eles começaram a pensar que eles não iam viver. Mas agora começa a primeira característica para você vencer qualquer dia escuro, tempestade na sua vida. No próximo versículo diz: e havendo já muito que não se comia, então Paulo, pondo-se em pé. Eu quero que você fale comigo assim, ó, no meio deles. Exatamente, tem que ter alguém que se coloca de pé, irmão. Não pode todo mundo ficar abatido, irmão. Não pode todo mundo se entregar, não pode todo mundo se abalar. Alguém tem que ficar em pé. Se você quer vencer uma tempestade, você não pode ficar junto com as outras pessoas depressivas sem comer. Por pior que seja a situação, eu não estou querendo que você ignore os fatos, não estou querendo que você ignore a severidade da tempestade. De noite, há muitos dias já, e a Bíblia diz que é uma tempestade violenta. Não, mas você precisa se colocar em pé. E o apóstolo Paulo, naquela escuridão, naquela tempestade, se coloca em pé, e ele fala assim, um versículo: fora na verdade razoável, ó varões, ter-me ouvido a mim e não partir de Creta, e assim evitariam este incômodo e esta perdição. Agora, se você não quer passar por tempestades que nem essa na sua vida, você tem que escutar mais o pastor, e menos o piloto e o mestre do navio. Isso a gente precisa aprender. O pessoal só entrou nessa tempestade porque não escutaram o pastor. Muitas vezes, pessoal, a gente escuta mais as coisas lá fora, a gente escuta mais o que as pessoas nos dizem lá fora, pessoas estudadas, pessoas da medicina, do que uma pregação da palavra de Deus. E esse muitas vezes é o nosso problema. E você vê na Bíblia Sagrada que eles entraram nessa tempestade por não dar ouvidos ao que Paulo disse, porque eles preferiram ficar com o mestre do navio, preferiram ficar com o piloto do navio, porque eles eram lobos do mar, eles conheciam bem, sabe, como a palma da mão deles o oceano. Que nada, quebraram a cara. Mas voltando para a pregação, então a primeira característica que o pastor Mike falou, tem que estar em pé. Se você ficar igual aos outros, se você não for diferente, você vai se tornar uma pessoa igual, você vai naufragar nessa tempestade. Mas tem outra característica agora, que eu falei que são 5. Mas agora eu vos admoesto que tenhais bom ânimo. Irmão, ninguém vence tempestade desanimado, irmão. O apóstolo Paulo se colocou em pé e disse: pessoal, está na hora de você se animar. Mas pastor, um dia que eu vou encontrar ânimo no meio de uma tempestade? Ainda mais numa situação que nem essa, tudo escuro no meio de uma tempestade. Da onde que eu vou tirar ânimo, pastor? Você só consegue tirar ânimo de Deus nessas horas. Só Deus para te animar, irmão.
Só Deus. E eu vou explicar por que o apóstolo Paulo estava em pé, animado, e mandando eles se animarem também no meio daquela tempestade. Porque ele disse: admoesto, eu estou exortando que vocês tenham bom ânimo, porque não se perderá a vida de nenhum de vós, mas somente o navio. Da onde o apóstolo Paulo tirou essa fé? Da onde que ele tirou essa confiança que ninguém vai morrer? Numa situação que é para todo mundo morrer. Uma situação que, enfim, não tem como escapar. Da onde que ele tirou o ânimo? Daqui, ó. Versículo 23. Porque esta mesma noite, um anjo de Deus, de quem eu sou, a quem eu sirvo, esteve comigo. Nas piores noites da tua vida, Deus vai mandar alguém para falar com você. Nas piores noites, nas piores tempestades, fique atento. Você é de Deus. Olha para o pastor Mike aqui, ó. Você é de Deus. Você serve a Deus. Deus vai mandar alguém para te dar uma palavra. É daí que vem o ânimo, irmão. Nas piores, sabe, nas noites mais escuras. Naqueles momentos que a nossa vida anda agitada com uma tempestade, Deus sempre vai enviar alguém para te confortar. Sempre eu digo, sabe o quê? Para quem é de Deus, que de vez em quando, não fica chateado com o pastor Mike, de vez em quando a gente não tem nada de Deus, a gente está servindo é o demônio, irmão. Está fazendo cada coisa errada que agrada até o diabo. E aí você diz: ah, mas Deus não apareceu nessa tempestade. Por que que ele não apareceu? Porque o anjo aparece para quem é de Deus, ó. Um anjo de Deus de quem eu sou. Você está entendendo que existe uma ligação entre você ser de Deus e Deus aparecer para você. E ele disse outra coisa mais importante: que sirva a Deus. Fala comigo essa palavra, sirva a Deus. É, não é só se servir de Deus, irmão. É você servir para Deus. Porque de vez em quando a gente vem aqui para a igreja e é só: venha a nós o teu reino, venha a nós o teu reino. Está errado, irmão. Você tem entregado um panfleto na praça? Você tem orado por alguém com um caderninho de intercessão? Quantas pessoas você trouxe esse mês para a igreja? Você tem servido a Deus? Porque de vez em quando a gente só quer que Deus sirva a gente. E em dias de tempestade, irmão, para Deus aparecer para você e te animar, você tem que ser de Deus e servir a Ele. Você tem que ser um servo dEle. Porque as pessoas dizem assim: eita, eu sou servo de Deus. Você sabe o que é servo? Servo é escravo. Só para você não se assustar muito... Mas servo é escravo, é aquela pessoa que tem um senhor, tem um patrão e que obedece o que ele manda. Então eu descobri que anjo, em época de tempestade, e a gente conseguir sair de tempestades, não é para todo mundo. Não é para todo mundo. Porque você vê que o Paulo estava em pé, estava animado, ele estava ali sendo de Deus e servindo a Deus. E o anjo falou um negócio mais forte agora, porque ele estava animado. Ele tinha certeza que ninguém ia morrer. Você sabe por que ele tinha certeza que ninguém ia morrer? Por causa da palavra que o anjo deu. O anjo chegou para ele e disse assim: ó, não temas, porque importa. Tem uma tradução que diz: é necessário que sejas apresentado a César. E eis que Deus te deu todos quantos navegam contigo. Você sabe o que significa isso? Paulo, você ainda é útil para mim nessa terra. A gente precisa pedir para Deus: Deus, eu tenho que ser útil para alguma coisa. Eu tenho que estar aqui vivendo, mas eu não cheguei em algum lugar que Deus quer que eu chegue. O Paulo ainda tinha que chegar num lugar. O anjo disse: não é nessa tempestade que você vai morrer, meu amigo. Não é nessa que você vai morrer, porque ainda você é útil para Deus. Você tem que chegar até para esse César que estava em Roma. Você tem que chegar até o César para pregar para ele. E você tem que pedir essas cinco coisas para Deus. Quais são as cinco coisas até agora? Vamos lá, diga assim: ficar em pé, ter bom ânimo, ser de Deus, servir a Deus, ser útil para Deus. Então, se você tiver essas cinco características, é bem provável que você venha escapar disso que você está passando. Pastor, e se eu não tiver essas características? Toma cuidado. Eu vou falar para você uma coisa muito forte agora. Eu não tenho medo de tempestade. Eu tenho medo de uma coisa: de não estar servindo a Deus nesses dias. De não ser de Deus nesses dias. Porque se o diabo vier te atacar, se o diabo vier me atacar, e eu não tenho essas características, eu vou naufragar. Deus, ele tem compromisso. Você vê que ninguém viu esse anjo. Não sei se você está notando na Bíblia Sagrada, mas quem que viu esse anjo? Não foi só o Paulo? Foi ou não foi só ele? Então eu te pergunto: Deus tem compromisso com todo mundo nesse barco? Deus não tem compromisso com todo mundo. Esse peso, só com Paulo, exatamente. Agora pensa comigo, analisa, seja inteligente. Esse pessoal vai ser salvo só porque tem alguém de Deus lá dentro. Se não tivesse alguém envolvido da mesma forma que Paulo estava, acabou, irmão. Aquilo ali ia ser morte na certa. Por isso que você é importante na tua casa.
Eu e você, nós somos importantes no período de luta, no período que tudo escurece, no período que a gente está em tempestade. Esse período, nós que somos de Deus, nós vamos salvar toda a nossa casa através da gente, mano. Negócio não é brinquedo, não. E ele conseguiu escapar. Só que, olha que coisa interessante, um pouquinho antes de eu finalizar essa parte aqui dele ter escapado do naufrágio. O pessoal, logo depois que Paulo deu essa mensagem, o pessoal queria sair. O pessoal ficou com muito medo, o pessoal estava pensando em sair do barco. E lá no versículo, eu estava analisando, no versículo 29, diz assim, ó, põe para eles o 29, por gentileza. E temendo ir darem alguns rochedos, lançaram da polpa 4 âncoras, e desejando que viesse o dia, chegasse o dia, né? E procurando, porém, os marinheiros fugir do navio, e tendo já deitado o batel ao mar. O batel é aqueles barquinhos que eram amarrados em cordas do lado do navio. Então, os barquinhos pequenininhos que cortava a corda, o barquinho caía, e é por ali que eles saíam. E ele diz assim, que eles cortaram já a corda, deitando o batel no mar, como que querendo lançar âncoras pela proa. Escuta isso aqui agora, hein? Então Paulo disse ao centurião, aos soldados, escuta o que ele disse, hein? Se vocês não ficarem no navio, não poderei salvar-vos. Olha o que ele disse. Deus não salva todo mundo. Deus só salva quem está no propósito de obedecer a ele. Aleluia. Ou seja, se você sair do barco, mas eu vou escapar. Eu não garanto. Eu não garanto, porque Deus, ele me deu uma palavra que quem estiver comigo, eu vou poder salvar. Você viu que ele está dizendo que através dele, Paulo está dizendo que através dele as pessoas escapariam. E olha, irmão, quase que eles fogem do navio, por causa do medo, com a tempestade, eles estavam pensando, vão morrer. Pelo contrário, se eles saíssem, eles tinham morrido. Mas enfim, o apóstolo Paulo escapou. Agora volta lá em Atos 28. Então, quem conseguiu entender essas características? Consegui entender essas características? São características que precisam ter. Quem quer que eu enumere elas de novo rapidinho? São 5, posso? Então vamos lá. A primeira, ficar em pé. A segunda, ter bom ânimo em dia de tempestade. A terceira é você ser de Deus. A quarta é você servir a Deus. E a última, mais importante, é você ter uma utilidade aqui nessa terra. Você tem que ser uma pessoa útil, que Deus queira fazer alguma coisa contigo ainda. Pastor, e se Deus não quer mais me usar aqui na terra, não tem mais motivo, eu estou aqui na terra só para receber de Deus. E não que Deus vai me utilizar para alguma coisa. Se vem uma tempestade, você não sai dela. Você vai ficar nessa tempestade aí mesmo. Por isso que eu tenho visto muita gente morrendo. Muita gente afastada dos propósitos de Deus, irmão. Muita gente longe. Teve uma família, misericórdia, que eu não gosto de falar, porque já tanto fala de morte lá fora, né? Tanto fala de morte. Uma família toda, né, acabou indo a óbito nesse negócio de Covid. A gente nem sabe se é Covid também, né? Porque tudo vai pro Covid, a pessoa morreu com uma dor na perna, era Covid, né? Mas vamos voltar aqui e falar, a família morreu. Aí eu perguntei, falei, meu Deus do céu, mas toda a família, o que que aconteceu? Eu falei, eles conheciam a palavra de Deus, pastor, tudo desviado. Tudo desviado, tomando uma cachaça, conheciam a palavra, misturavam louvor com música do mundo. Misturavam violada com as coisas de Deus, uma folheada, conheciam a palavra de Deus, mas não viviam mais a palavra. E não iam há muito tempo na igreja. Falei, misericórdia, irmão. Isso dá problema, irmão. Meu irmão, não é quando tá tudo bem. Quando tá tudo bem, irmão, tá tudo tranquilo quando tá tudo bem. Agora, quando vem uma tempestade, você tem que estar legalzinho com Deus, irmão. Você tem que estar legalzinho com Jesus, você tem que estar legalzinho com a presença de Deus. Bom, Atos 28, versículo 1. E havendo escapado, então souberam que ali se chamava Malta. Então você viu porque o apóstolo Paulo escapou. E a tripulação também. Todos os marinheiros, o pessoal que estava lá, acabaram escapando junto com ele. Versículo 2. E os bárbaros usaram conosco de não pouca humanidade, porque acendendo uma grande fogueira, nos recolheram a todos por causa da chuva que caía, por causa do frio. Revelação nova que eu nunca tinha tido. Qual revelação? Depois de grandes tempestades que você sofre na sua vida, vem uma frieza espiritual. É a mesma coisa. Você sabe que muitas coisas espirituais são retrato das coisas terrestres. Quando chove bastante, o que acontece depois? Esquenta ou esfria? Não, é esfriada, né? E se você vai em lugares que são mais propícios ao frio, se chove bastante, dá aquela gelada. A mesma coisa na nossa vida espiritual. Geralmente, depois de grandes tempestades, períodos que você passou de escuridão, vem aquela frieza espiritual. E o que você precisa fazer? Acender uma fogueira.
Pastor, como que se acende essa fogueira? Orando, jejuando, vindo à igreja, subindo o monte, descendo o monte, lendo Bíblia, se consagrando. Aí você começa a acender a fogueira, começa a acender aquele fogo pelas coisas de Deus. Só que tem um ser que não gosta de fogo. Tem um ser que não gosta de calor, que está aqui escrito no próximo versículo. Ó. E havendo Paulo ajuntado uma quantidade de vides e pondo-as no fogo, uma víbora fugindo do calor lhe acometeu a mão. Você vê, esse animal, essa víbora, esse bicho, ele gosta de frio. Quando começou a aquecer, ele pula para fora. A mesma coisa espiritualmente, o demônio não gosta de pessoa fervorosa. O demônio não suporta a pessoa fervorosa. Então, quando você começa a acender o fogo espiritual na sua vida, aquilo que é do diabo salta para fora. Ele pula para fora. O demônio, pessoal, ele é bem parecido com essa serpente. Ele não suporta o calor. Ele não suporta aquele batismo com o Espírito Santo e com fogo. Aleluia. Quem já leu isso na Bíblia Sagrada? Batismo com o Espírito Santo e com fogo. O diabo não suporta. E a Bíblia diz que quando ele assaltou para fora essa serpente, diz que ela atacou diretamente na mão do apóstolo Paulo. Ou seja, naquela pessoa que estava interessada em fazer o fogo ficar ligado, aceso. Então o diabo atacou a mão dele. O diabo, ele quer parar a gente. Só que o apóstolo Paulo, pessoal, eu acho muito legal. O apóstolo Paulo não é um cara assim, tipo uma pessoa de primeira viagem. É a primeira luta que ele está passando. Ele já é um cara que ele tem experiência. O apóstolo Paulo, até eu recitei esses dias atrás, Romanos 5, versículo 3. Você lembra que o pastor Michael recitou esse verso? Que diz assim, ó: e não somente isto, mas também nos gloriamos nas tribulações. Por que que eu tenho que ficar feliz com as tribulações? Porque sabendo que a tribulação, ela produz paciência. A paciência, o que que ela produz, pessoal? Experiência, experiência traz esperança. Então o apóstolo Paulo não é um marinheiro de primeira viagem nessa questão de luta. Você vê que o apóstolo Paulo é uma pessoa que ele já vem, sabe, sendo atacado pelas trevas já há muito tempo. Que nem eu e você. Quem já passou por várias lutas, levanta a mão pra mim e vê aí. Luta, irmão, luta. Ainda mais se a gente é brasileiro, irmão. A gente já... Brasileiro passa por luta direto, irmão. Né? A gente vê que o Covid em alguns lugares até acabou, irmão. Até acabar, acabou. Quem ficou sabendo que acabou? Austrália, acabou Londres, Estados Unidos, uma grande parte lá, sabe? Ficou aquela coisa, sabe? Estagnou. Aqui eu acho que o Covid veio fazer curso aqui no Brasil. Não pode, irmão, não pode, irmão. Tá alguma coisa errada, irmão. Não pode, tá errado. Se não tá certo, o Covid misturou com política, ele ficou mais forte. Tô falando sério, o Covid misturou com política, ele ficou mais forte. Negócio não é brinquedo, irmão. Não é brinquedo. Eu fiquei conversando com uma moça lá dos Estados Unidos. Ela falou que eles não estão mais apenas fazendo cultos lá. Eles estão fazendo de novo reuniões especiais. Sabe aquelas reuniões especiais que junta todo mundo num culto só? Ela falou que estão fazendo evento. Evento, 50 mil pessoas, 5 mil pessoas, 10 mil pessoas, tá todo mundo lá. Aí eu disse, mas o que está acontecendo? Você está entendendo? É luta. Mas a gente já vem passando por luta, irmão. A gente já vem passando por luta, por tribulação. E quando o apóstolo Paulo foi acometido pela mão daquele bicho, aquele bicho pegou na mão dele, a Escritura Sagrada volta lá, a Bíblia diz no versículo 4 o seguinte, ó: mas os bárbaros, vendo a víbora pendurada na mão, diziam uns para os outros, sublinha isso que eu vou te explicar, certamente este homem é homicida, visto que escapando do mar a justiça não deixa viver. Escuta o que eu te falar agora, isso aqui é sério. Quando você passar por qualquer luta na sua vida, as pessoas que não te conhecem, elas vão te julgar por aquilo que elas estão vendo. Elas não vão falar na tua cara que você vai morrer, mas elas vão falar entre elas. Elas vão começar a cochichar que você vai morrer. Vão cochichar que aquilo ali vai te matar, que vai acabar com a tua vida. Aprende isso, irmão. As pessoas, elas não desejam o bem para as outras. Aprende isso, irmão. Você não tem que ficar apavorado. Você não tem que ficar apavorado quando você fica sabendo que alguém falou mal de você no meio de um câncer. Ou que alguém falou mal de você no meio do Covid. Ou que alguém falou uma qualquer besteira aí, não sei se vai dar a volta por cima no meio de uma crise. Então, em época de crise, em época de doença, em época de crise que você está tendo dentro de casa, ou você perdeu alguma coisa, um filho, sei lá, alguma coisa te aconteceu, não espere que as pessoas falem bem de você. Aprende isso, ó. Você não tem que ficar, sabe, impressionado. Meu Deus, estão falando mal de mim nesse período. Sempre vão falar. Quem vai ter que mudar esse negócio todo é você que serve um Deus vivo.
Somos nós que vamos ter que mudar isso. Olha o que diz então. Então os bárbaros, que eram os nativos, eles olharam para a víbora pendurada na mão e tiraram conclusões. As pessoas vão tirar conclusões de mim, de você, por aquilo que elas estão vendo. Se você está perdendo na vida, eles vão falar mal. Se você estiver vencendo, vão falar bem. Você pode botar, escrever onde você quiser isso que o pastor Mike falou. Se você começar a vencer na vida, vão falar bem de você. Se você estiver perdendo ou passando uma luta, vão falar mal e acabou. E você tem que aprender isso. E eles começaram a falar, e ele escapou do mar, mas agora essa serpente picou, ele vai morrer. O que que Paulo fez? Versículo 5, mas sacudindo ele a víbora no fogo, não padeceu nenhum mal. Eu quero que você dê um glória a Deus. Por que que eu quero que você dê esse glória a Deus? Sabe por quê? Qual que seria a primeira reação de uma pessoa que pega uma serpente com os dentão desse tamanho assim, afiado, e gruda na mão de qualquer pessoa, pulando de um fogo com, sabe, aquele bicho vem venenoso, astuto, e gruda, pá, o que qualquer pessoa faria, qualquer um de nós aqui faria automaticamente na hora que fosse picado, o que que nós faríamos? Gritar, ah, sim ou não? Ei, você não ia fazer isso? Mas Paulo não faz. Esse cara é totalmente diferente. Só quem estava em pé no meio da tempestade, quem é que era? Só o Paulo. Aqui, qual foi a única pessoa que, acredito que até entre nós que estamos aqui, qual que o único não gritou? Não gritou. Não gritou, não disse, ai meu Deus, o que é isso aqui agora? Ai, vou morrer. Você vê que o Paulo parece que ele está pegando a contramão de tudo, irmão. Pastor, ele não se abateu com aquilo que sentiu? Não, porque ele deve ter sentido, irmão. Ele deve ter sentido, sabe, os dentes afiados daquele bicho, pá, grudou. Só que, irmão, ele não faz isso. O apóstolo Paulo, ele é um cara já, pessoal, calejado. Já escutaram essa palavra calejado, não? Quem já escutou a palavra calejado? Olha o que diz em Atos 14. Meu irmão, quem é uma pessoa que já passou por outras tribulações? Quem é uma pessoa calejada por outras tribulações, lutas que você passou? Você já não sofre mais com certas coisas. Eu, por exemplo, falando de mim, pastor Michael, eu já passei por algumas coisas ministeriais na minha vida, que hoje quando acontece, qualquer um pastor gritaria, ah, eu não grito mais. Por que que o senhor não grita mais? Experiência. Tem coisas que eu vi que é o diabo atacando, é o diabo, mas você já passou por aquilo ali. Você sabe quando você vai passando por certas coisas, até frequentemente, uma atrás da outra, você fica expert naquilo, você não se deixa mais abater, aquilo ali já não mexe contigo. Olha só o apóstolo Paulo que ele já tinha passado, Atos 14, 19. Sobrevieram alguns judeus de Antioquia e de Icônio, que tendo convencido a multidão, apedrejaram Paulo, apedrejaram ele, e o arrastaram para fora da cidade. Aqui a Bíblia fala cuidando, mas tem a tradução que fala pensando que ele estava morto. Como é que você pensa que uma pessoa está morta? Você não faz o teste aqui, ó, põe a mão aqui na frente se ela está respirando? Não estava. Botou a mão aqui na jugular, aqui, ó, nada. Botou a mão aqui no pulso, não tem batimento. Enfiou a mão no peito, não tem batimento. Ele está morto. Sabe o que aconteceu? A Bíblia diz no próximo versículo 21, mas rodeando os discípulos, não sente que esses caras estavam, que ele foi apedrejado, né? Ele foi apedrejado, eles não estavam ali os discípulos, né? Mas diz que quando os discípulos rodearam ele, levantou-se e entrou novamente na cidade, todo sangrando, cheio de pedrada na cabeça, no olho, na boca, e o pessoal viu que ele não estava mais respirando, o pessoal viu que não estava mais batendo o coração dele, pensou que ele estava morto. O cara me levanta e entra de novo na cidade. E ele entra na cidade e no dia seguinte saiu com Barnabé e para Derbe. Olha o versículo 22, 21. E tendo anunciado o evangelho naquela cidade e feito muitos discípulos. O cara, meu irmão, o cara todo apedrejado, voltou para o lugar onde ele foi apedrejado e ainda fez discípulo. Irmão, esse aqui é o apóstolo Paulo. A Bíblia diz em Gálatas capítulo 6, versículo 17, ele fala que nada inquietava ele, quer ver? Ó? Desde agora, ninguém me inquiete, ninguém vai conseguir tirar minha paz. Mas por que, apóstolo Paulo? Por que, apóstolo Paulo, que ninguém consegue te inquietar? Por que ninguém consegue, sabe, mexer com você? Por que ninguém consegue te tirar do sério? O diabo te ataca, por quê? Porque eu trago no meu corpo as marcas do Senhor Jesus. É luta, luta. Esse Covid 2020, 2021 vai ser só mais uma marca de mais vitórias que nós tivemos. Acabou, irmão. Tem coisa, irmão, que você vai, quando você for atacado, outras pessoas vão gritar. Mas você está tão acostumado a passar por isso, irmão.
Você está tão acostumado a passar que você nem grita mais. O bicho grudou no apóstolo Paulo, em vez de ele gritar, ele sacudiu no fogo. Sacudiu, não aceitou. Pegou e sacudiu o bicho no fogo, ó. Mas sacudindo ele a vibra no fogo, não padeceu nenhum mal. Aí o pessoal disse, não pode. Não, não pode, não tem jeito não. Como é que é esse? Esse cara vai ficar em pé? Olha o que diz o versículo 6, ó. E eles esperavam que ele viesse inchar ou cair morto de repente. Quem quer uma dica do pastor Michael? Não espere no que os outros estão esperando a teu respeito. O que as pessoas esperam ao meu respeito, ao teu respeito, não importa, irmão. Não me importa o que os outros esperam de mim, irmão. Você acha que todo mundo espera que eu vá bem? Você acha que todo mundo espera que eu tenha saúde? E que eu tenha sucesso? Claro que não, irmão. E eles esperavam que ele viesse inchar ou cair morto de repente. Dá para ver na cara do pessoal. E Paulo olhando para eles. E eles cochichando, vai morrer, vai morrer, vai morrer. Mas tendo esperado já muito e vendo que nenhum incômodo lhe sobrevinha, mudando de parecer, diziam que ele era um Deus. Olha para mim aqui, irmão. Pode demorar um pouco, mas você vai mostrar que você é diferente. A Bíblia diz que eles esperaram um tempo. Então, por um certo tempo, continuaram falando mal de Paulo. Por um certo tempo, continuaram esperando que ele viesse morrer. Mas foram esperando, esperando, esperando. E aquilo que eles começaram a ver não a derrota, mas começaram a ver a vitória. E eles mudaram. Porque as pessoas só vão mudar a nosso respeito se a gente vencer. Eu já falei isso aqui, uma vez eu preguei sobre isso. Se eu não vencer, as pessoas vão continuar falando mal de mim. Eu preciso vencer para elas começarem a trocar o que elas estão falando. E agora você vai gostar. Próximo versículo diz: e ali próximo daquele lugar havia umas herdades, umas casas, um vilarejo. Havia umas herdades que pertenciam ao principal da ilha, por nome de Públio, esse que era o dono da ilha, lá de Malta, no qual nos recebeu e nos hospedou benignamente por 3 dias. O que, que eu aprendo com isso? Luta não é para sempre. Você está passando um período difícil? Tá. Está vencendo tempestade? Tá. Está vencendo a serpente? Tá. Está vencendo lá a pedrada? Tá. Mas chega uma hora que você vai ser hospedado com toda a disposição. Chega a hora da bênção, irmão. Calma, não te assusta. Vai chegar a hora que você vai ficar calmo e tudo na bênção. E o que me chama a atenção, que as pessoas de vez em quando que falam mal da gente, porque a gente está passando uma luta, chega a vez delas. Os que estavam falando mal do apóstolo Paulo, olha o que diz no próximo versículo agora aqui, ó. Que todo mundo tem luta, irmão. Sim ou não? Todo mundo passa por luta. E muitas vezes a pessoa que está falando mal da gente vai chegar a vez dela. Ó. E aconteceu. Não é só com Paulo, não é só Paulo que tem luta. Ó. E aconteceu estar de cama, enfermo de febres e disenteria. O pai do dono da ilha, que Paulo foi ver. E havendo orado, pôs as mãos sobre ele e o curou. Onde é que a serpente mesmo picou? Na mão? E o que, que ele colocou na cabeça do pai do principal da ilha lá, do Públio? O que, que ele botou o quê? A mão? Então deixa eu te falar uma coisa, onde mais o diabo te atacou, onde você mais vai ser usado. Ali onde o diabo mais atacou você, onde mais você vai ser usado. Se o diabo te atacou no casamento, é no casamento que você vai ser usado. O diabo te atacou financeiramente, você venceu. Ali você vai ser usado na vida financeira. O demônio atacou a tua saúde, mas você ficou só com a marca, mas não morreu. Então é ali que você vai ser usado. Aonde mais eu sou atacado, é onde mais Deus vai me usar. Não, pastor Michael, mas ele colocou a mão sobre a cabeça só de uma pessoa. Uma? Lê o próximo versículo. Diz assim, ó. E feito, pois, isto, vieram também ter com eles os demais que na ilha tinham enfermidades. E a Bíblia diz, e sararam. Então ele botou a mão sobre quantas cabeças? Todos que estavam naquela ilha. Onde mais o diabo te atacou, é o lugar onde mais você vai ser usado. Aleluia. Grava isso. Lindo isso, né? Dá uma glória a Deus. E pastor, acabou, né? Não, acabou não. O próximo versículo você vai gostar. Os quais nos distinguiram também com muitas honras. Eu quero que você leia essa palavrinha que o Jorge vai sublinhar para nós, ó. Distinguiram. O que, que é se distinguir? Você sabe o que, que é? Fala. Tem uma diferença. Quem quer saber por que o apóstolo Paulo teve uma diferença dos demais? Quem quer saber? Porque ele sempre foi diferente. Qual foi o único que tomou pedrada e foi levado para fora de uma cidade e voltou depois de ser apedrejado para a mesma cidade? Só quem fez isso, quem foi? Tá. Quem foi o único que estava em pé no meio da tempestade, onde todo mundo estava sem comer já fazia dias?
Paulo. Qual foi o único que, em vez de gritar quando a serpente picou, ela pegou, ele pegou e sacudiu no fogo? Quem foi o único que fez isso? Qual foi o único que foi atacado na Ásia com uma enfermidade gravíssima de malária e ficou curado e Deus livrou ele? Quem foi o único que fez isso? Então, se você quer que te tratem diferente, seja diferente. Aleluia. Porque se você for diferente, você vai ser distinguido. Por isso que eu nunca gostei de ser igual aos outros. Tem que ser diferente. Na hora ninguém entende muito bem, você sabia? Na hora o pessoal não entende muito bem, até acha que você é maluco, que você é doido, sei lá o que a pessoa pensa. Mas depois você começa a ser honrado, você recebe uma honra diferente. Até a Bíblia diz sobre isso lá em Malaquias 3,18, né? E vereis outra vez a diferença, né? Entre o justo e o ímpio, entre aquele que serve e aquele que não serve. Então a Bíblia diz, ó. Os quais nos distinguiram também com muitas honras, e havendo de navegar, nos proveram as coisas necessárias. Então, além do diabo não conseguir te parar, você vai continuar a viagem e você vai chegar onde tem que chegar. Aleluia. Mas você tem que pedir para Jesus: eu tenho que ser útil aqui nessa terra. Eu preciso ser mais útil. Eu preciso ser de Deus, ser servo de Deus. Eu preciso estar animado e estar em pé. Se você tiver essas cinco características, vamos falar elas de novo? Quem quer as cinco características de novo? Então vamos lá. Tem que estar não prostrado que nem os outros. Você tem que estar animado que nem o apóstolo Paulo. Agora, se você for de Deus e servir a Deus, Deus vai enviar um anjo e vai te dar uma palavra. E outra, depois de tudo isso, não esqueça, você tem que ter algum lugar para chegar. Você tem que ter ainda algo para viver sobre a face da terra. Porque eu já notei que tem pessoa que dá um acidente, por exemplo, de carro, amassa tudo, o carro fica uma latinha, sabe, de sardinha, e a pessoa não morre. E eu já vi que tem pessoa que estava caminhando na rua, tropicou, bateu a cabeça e morreu. Eu vejo, o que o senhor observa? Que tem gente que não era mais útil, acabou, tinha que fazer. Mas tem gente, irmão, que o diabo vem com tudo para matar e não consegue, matar. E tem gente que morre uma coisa simples. Qualquer coisa besta, a pessoa morre. Sério, irmão, nesse período de Covid, irmão, eu vi quanta gente afastada dos caminhos do Senhor. A tempestade chegou e eles não estavam preparados. Não é nem fisicamente. Ah, comorbidade. Ah, eu conheço um monte de pastor, amigo meu, gordinho, cheio de comorbidade, sei lá o que fala, estão vivos até agora pregando. Pegaram, mas, meu irmão, nada. Não é questão de comorbidade, irmão. É questão de você estar de bem com Jesus. Aleluia. Você tem que aprender a ter mais comunhão com Cristo. Não para quando está tudo bem, mas é para quando chega a tempestade. Chegou a tempestade, você tem que ter ainda um projeto de Deus aqui nessa terra para você. Aplauda bem forte ao Senhor. Uau! Vamos colocar de pé todos. Pegou o raciocínio, não, pessoal? Pegou, né? Acho que pegou o raciocínio. Glória a Deus. Então, você e eu, nós estamos certinhos, tá? Está na casa de Deus, escutando a palavra, trazendo um caderno, anotando, meditando, estudando a Bíblia Sagrada, e isso vai fazer um efeito violento na sua vida. Não quando está tudo bem, mas quando o negócio engrossar. Começou a vir o dia mal, veio o dia que escureceu tudo, tempestade, a tua vida está agitada, né? Outra coisa que as pessoas dizem assim, ó, ah, fica em casa participar da live. Dentro de casa está um inferno na casa da pessoa. Não, sério, irmão. Tem gente que está passando uma situação terrível em casa. O único lugar que ela não quer ficar, onde quer? É em casa, o marido louco da cabeça, outro usando droga, outro doente, outro lascado. E aí você fala, não, fica em casa assistindo live. Que live, irmão? Tem que vir para casa de Deus escutar a palavra do Senhor. Sair, irmão, sair, buscar a presença e a face de Deus. Vamos orar agora, pessoal? Você está de bem com Deus? Amém. Alguém tem que ficar em pé na tua casa, irmão. Alguém tem que estar em pé, irmão. Alguém tem que estar de bem com Jesus, irmão. Tem vezes, irmão, que se não for você, a tua casa já tinha ido pro ralo abaixo, irmão. Você é o único ligação que tem entre Deus e aquela casa, irmão. Olha só que coisa séria. Se você não tá bem, irmão, a tua casa vai naufragar. Amém? Vamos ficar firme em nome de Jesus. Todos se coloquem em pé, levante as mãos aos céus agora. Pai, obrigado por essa palavra. Pai, obrigado por essa mensagem. A gente precisava escutar essa palavra, Deus. A gente precisava escutar esse tipo de mensagem, Deus. Essa mensagem que vem para colocar essa pessoa numa posição de combate. Uma posição que essa pessoa está entendendo que ela precisa. Eu não posso, você que está me escutando hoje, você que está me assistindo, você não pode esmurecer, não é a hora, meu irmão. Não é hora de você jogar a toalha, irmão.
Na hora de você jogar a toalha, irmão, você já passou por tantas, e essa também vai ser mais uma marca que você vai levar no seu corpo, que esse negócio não inquiete você. Esse negócio atacou você, nem grito você vai dar, sacode esse negócio no fogo. Nem grito, você já sabe como é que funciona. Você vai estar no meio de uma tempestade, você vai estar em pé, diferente dos outros. Tá todo mundo prostrado e você está em pé. Você foi picado, você nem sentiu, porque você já sabe como é que funciona. É mais uma que você vai vencer. Eu profetizo na sua vida, mais uma que você vai vencer, irmão. É mais uma. E você sabe que você vai ser distinguido, porque você é diferente. Toda pessoa que ela é diferente, ela vai ter um tratamento VIP. Um tratamento que Deus vai tratar essa pessoa diferente. Seja diferente na batalha, seja diferente na guerra, seja diferente na tempestade, e o seu tratamento vai ser diferente. O tratamento no dia da guerra vai ser diferente depois, quando acabar a guerra. Não se prostre, não desanime, seja de Deus, sirva a Deus, seja útil para Deus. Levante a mão para cá que eu vou profetizar na sua vida. Portanto, meus amados irmãos, sejam firmes, constantes, sempre abundantes na obra do Senhor, sabendo que o vosso trabalho não é vão no Senhor. Todo trabalho, toda dedicação, todo empenho para ganhar alma, para vir até a casa de Deus e buscar a face de Deus, vai trazer a diferença que você precisa. Na hora que você for tratado por Deus, vai ter uma diferença. Deus não enviou anjo para ninguém naquele navio, somente para o Paulo, porque Paulo era de Deus e servia a Deus, e ele estava lá animado, em pé, porque Deus estava com ele. Levante as mãos aos céus agora, cante. Não há muralhas, muralhas que ficarão de pé, que ficarão de pé diante de mim, diante de mim. Estou firmado em Cristo para sempre. Cante. Estou firmado, firmado em Cristo para sempre. Em Cristo para sempre. Eu tenho a luz em mim. Tenho a luz. A luz. De novo. Em mim. Estou firmado. Cante. Não há muralhas. Muralhas. Que fica de pé. De pé. Diante de mim. Diante de mim. Estou firmado em Cristo para sempre. Aleluia. Sempre. Em Cristo pra sempre. Eu tenho a luz em mim. Tenho a luz. A luz em mim. Toda obra das trevas eu repreendo agora. Esse demônio está impedindo essa pessoa de avante. Esse demônio está tentando impedir essa pessoa de ser feliz. Está tentando impedir essa pessoa de ser abençoada. Você, tempestade que apareceu, desapareça. Você, veneno maldito dessa serpente, seja o que for, que está tentando entrar no corpo dessa pessoa, eu te paraliso agora. E eu digo, chega, acabou o teu domínio, a tua força. Sai, demônio, em nome de Jesus. Essa pessoa não será dominada. Pelo contrário, essa pessoa vai dominar essa situação. Crise, você não domina essa pessoa. A vitória está chegando para a gente, pessoal. A unção de Deus que despedaça todo o jugo das trevas está sobre a nossa vida. E quem pensava que nós iríamos morrer, quebrou a cara. Nós vamos ficar bem vivos para contar as grandezas de Deus. A gente vai ficar vivo para glorificar o Senhor. Vai ser mais uma marca que nós vamos carregar. E diga, nada mais vai me inquietar. De novo, nada vai me inquietar. De tanta experiência que eu tenho, nada mais vai me inquietar. Isso. Foi o que o apóstolo Paulo disse. Nada vai me inquietar, porque eu trago as marcas no meu corpo de Cristo. Pedrada, naufrágio, serpente, doenças, chicotadas nas costas, prisões, algemas. Nada segurou ele. Nada vai nos segurar. Nada vai nos segurar. Enquanto eu ficar em pé, eu tiver bom ânimo, eu ser de Deus, servir a Deus e ser útil nessa terra, nada vai me segurar. Seja o que for que venha aparecer, eu vou ser diferente. Aplauda bem forte ao Senhor. Está chegando a vitória. Diga amém, Jesus. Glória a Deus. Me deixa nos raiar, meu Brasil, meu Brasil. Meu Brasil, abre o meu
largo o peito e deixa.